bem com a propaganda que você fez? Oi, Zeca! Salve, Walter. Tudo bem? É, gente rica é besta mesmo. Tanto dinheiro por um cavalo. Cavalo fatura no jato, seu bom. Por isso que eles compram. É. Um bom negócio, Walter. Era isso que eu queria que o senhor visse, paizão. Bem, senhor, eu já vou indo. O senhor fica bom. Eu levo você, pai. É isso mesmo, eu vou com o Walter. Leve o meu carro. Mas eu posso pegar um táxi? Não, não esquenta, Zeca. O paizão tá falando de você levar o carro, rapaz. Tá muito bem. Eu deixo o seu carro na garagem, então. Até segunda, tchau. Não, quer dizer, segunda coisa nenhuma. O senhor está convidado a vir almoçar conosco amanhã. Obrigado. Até amanhã. Até amanhã. Ah, o Zeca, senhor. Vem a casa. Por favor. Dá duro naquele pessoal, hein? Ficaram de pagar hoje. Viu? É, aluguel em atraso. 2 meses. 2 meses. Francamente. E o público não vem ao teatro. A gente fica esperando, faz de tudo. Eu não sei que fracasso maior do que esse eu nunca vi na minha vida. Nem com o Filipeto o público não vem. Já fiz tudo, me ensinaram a jogar água fervendo na plateia, já joguei. Me ensinaram a jogar semente de girassol pra cima, pra baixo, de baixo. Já fiz água morna, água salgada, não adiantou nada. Nós, eu estou vendo nosso destino. Vamos subir pelos ares. No fim da picada, né, tia? Eu acho. Eu que tenho que aguentar com tudo, porque tenho que enfrentar cobrador. Eu que tenho que pagar as dívidas, cobrador na minha porta. Toda hora, aquela mesma cantilena. Vai pagar! Vai pagar! Vai pagar! Que antipatia que eu tenho de cobrador. Tenho ódio. Você também não é tanto assim, né, tia? Você tem que ter calma. Sabe o que? Que é modificar o show. Tem que incrementar, botar mais molho. Mais molho. Dulcinéia. Onde é que você estava com a cabeça, Dulcinéia? Que foi montar esse show que não deu nada. Claro que eu tenho que incrementar. Eu pensei isso numa ideia. Já sei, botar um cantor assim da pesada, né, tia? Não. Uma dupla caipira é bom. Caipira não dá. Não, caipira não dá, é bom. O povo tá com saudade da dupla caipira. Quantos anos não aparece uma dupla caipira boa? E depois o povo gosta de tomar parte no espetáculo. Quando eles começam a cantar pro público, manda eles cantarem. E a fonte a cantar, o povo responde. Chua, chua. Agora do lado de cá. E a fonte a correr. Chuê, chuê, é uma beleza, o público aplaude, vibra, o público gosta de trabalhar. Olha, ele já chegou, viu? Ele quem? Ele não me viu. Ele quem? Ele já esteve aqui na semana passada. O cobrador? Ele mesmo. Diga que eu vou me encontrar com ele. O que é que tá esperando? Vai dizer a ele! E aquele capagesto teu namorado disse que ia melhorar, que ia ser uma beleza pra nós. Tia, vai ver que não deu pé, né? Não conseguiu, tio. Telefona pra ele e diz que eu quero falar com ele. Um belo animal. Aprovei a compra. Legal, paizão. Agora eu vou indo, a Belinha tá me esperando. Não esqueça o almoço, hein? Não esqueço não, imagina. Chegou. Opa. O Walter vai treinar o cavalo para a corrida. Uhum. Alô? Sim. Um momento. A mesma voz de sempre. Dá um pulo em casa, tá bom? É, hoje, pra gente levar um papo. Não tô gostando. Eu também não gostei nada do que aconteceu. Tchau. Mas o que foi que aconteceu? Alô? Mal feito enganar outra moça.
desmancha logo esse noivado, Té. Mas eu não tenho dinheiro, homem. O seu Maldonado não pode ser lesado. Mas ninguém está lesando o seu Maldonado. Dois meses para, sem pagar os aluguéis. Dois meses também, é dois meses. Olha, olha aqui, seu... Como é que o senhor chama o seu nome? Zeca. José. Tá bem, seu Zeca José. O negócio é o seguinte. Eu, de fato, eu vou montar um show. Eu vou montar um show que vai dar dinheiro. Um show da pesada, tá entendendo? É um show da pesada. Porque o senhor não pensa... Que ser empresário é fácil, não. Porque o show que eu estou fazendo não está dando dinheiro. Por favor. Eu compreendo as suas dificuldades. O senhor compreende? Para que o senhor está feito um robô na camisa? Não, senhora, mas é que eu estou aqui defendendo os interesses do seu Maldonado. O senhor não está defendendo coisa nenhuma. Seu Maldonado é um mau caráter. Não diga isso. Ele é um mau caráter. O cara quer tomar. Compreendeu? Ele está querendo tomar o teatro para depois. A gente não paga. Eu sinto muito. Ele não está sentindo coisa nenhuma. O que você quer, pô? Estou aqui de prontidão. De prontidão, né? Já tinha essa pronta há muito tempo. Avisa o seu chefe lá, o seu Sonado. Maldonado. O seu Sonado, Maldonado, não interessa o nome dele, que eu vou pagar ele logo assim que o show der começar a dar dinheiro. Mas você não está entendendo. Eu tenho ordem de receber os aluguéis. Você não vai receber coisa nenhuma, porque o senhor é um safado igual a ele. Eu não vou pagar com ele. Mas avisa esse cara para ir embora daqui, porque eu já estou ficando quente. É melhor que o senhor sair, que a tia está ficando nervosa. Eu vim para receber os aluguéis. Mas tenha calma, do cinema. A sopa está quase pronta. Até eu compro o cavalo novo. Vou sair de lá. Não faz besteira, Jaci. Não faz besteira. Primeiro tu tem que arranjar outro emprego. A coisa tá feia pra todo lado. Pra mim chegou. Se dá com o cavalo. Depois isso acaba com a gente. Ah. Eu pensei que tu queria deixar de... Não. Vou assim mais algum tempo. E agora ninguém percebeu, né, pai? Olha, Jaci. Tem coisa que a gente faz na hora do desespero, sabe? Se eu tivesse com a cabeça no lugar, eu nunca tinha deixado de fazer o que fez. Ele era de opinião. Quando se esmaga, até o fim. É. Nem eu, nem a tua mãe. Que Deus a tenha. Abrimos a boca. Só hoje eu vejo a loucura que tu fez. Um dia, o Chapãozinho Vermelho morava com a mãe dela, né, com o pai dela. Aí o Chapãozinho Vermelho era muito bonitinho. Falou assim, ah, mãe, eu quero levar uma comidinha pra vó. Que a vó morava um bocadinho distante depois da floresta. Aí o Chapãozinho Vermelho, mãe, prepara um esquibe, umas esfirras. Pra levar pra vó. Aí a mãe botou na cesta, falou, leva, minha filhinha, leva. Aí o Chapãozinho Vermelho saiu correndo, atravessou a floresta. Aí quando ela ia... não foi nada disso. Ela voltou, deu volta, porque ela disse, eu vou pelo caminho mais curto. Aí não atravessou a floresta nenhuma. Aí entrou, chegou na casa da avó dela. Quando chegou lá o lobo tinha entrado e comeu a avó dele. Comeu a avózinha dela. Comeu e ficou na cama, no lugar da avó. Aí o Chapãozinho Vermelho não percebeu, falou, oh, avó, por que esse nariz está tão comprido? Você está resfriado? Aí ela, é para te cheirar, para te cheirar. Aí o Chapãozinho Vermelho ficou cabreiro. Falou, ô, avó, por que essa boca é tão grande? É para te comer, é para te comer. Aí o Chapãozinho Vermelho percebeu que era o lobo, saiu gritando, pai, pai. O pai já estava preparado, já tinha vindo, porque já estava na porta, assim, esperando. Aí, como novela, aí já estava esperando, aí com o revólver, deu um tiro no lobo, morreu o lobo, abriu a barriga do lobo, tirou a vozinha saiu pulando, contente,
cantando. A perereca da vizinha tá presa na gaiola. Tchau, perereca. Obrigado, muito obrigado, meu público. Falou com aquele cafajeste, seu namorado? Ele vai aparecer hoje em casa. Vai aparecer, né? É quando? Depois do espetáculo. Tá ótimo, tá ótimo. Se você procurasse uma pessoa estudada, um advogado, para explicar a situação. Quer dizer, você perguntava como quem não quer nada, só para saber a opinião dele. Eu querendo saber se ele sabe pela cadeia. Eu acho que sim. Ah, não tem mais idade para isso. Eu fiz errado, né, pai? Ideia de jerigo, coisa de pessoa de cabeça mole. Não, a sua intenção era boa. Depois a gente veio de tão longe, ninguém conhecia nós. Às vezes eu deito, fico pensando. Sabe que se eu contar para alguém o que eu fiz, pai, a pessoa nem vai acreditar. Ah, vai. Vai, sim. Saiu no jornal outro dia. Saiu o quê? A notícia. Eu li. Uma moça no Nordeste fez a mesma coisa que você fez. Tá lá no jornal. É mesmo? É. Quer dizer, ela fez pra ajudar a família, né? Como o homem ganha mais que mulher, ela passou a se vestir de homem. Aí eu li aquela notícia e pensei, direitinho como fez a minha Jaci. Você não devia ter deixado. Escuta bem, você sabe que a hora do almoço lá no paizão... Ah, não, pelo amor de Deus, falta. Quando a gente vai acabar com essa agonia aí? Ah, não adianta beijar, não. Entra semana, sai semana. Entra domingo, sai domingo, almoçar com o sogro, almoçar com o sogro. Poxa, não acho graça, não. Ah, dela, eu... Sei lá, eu fico sem jeito de recusar, sabe? Esse almoço de domingo no paizão já virou... uma espécie de ritual, né? É, mas a gente não podia fazer outro tipo de programa no domingo? Que programa? Como? Ah, sei lá, a gente tem que se divertir. Isso é coisa do passado, Walter. A gente tá noutra. Sei, Bela, mas ele tá naquela ainda de... almoço aos domingos, família reunida, Natal, dia do papai. Escuta, amor, essas datas são muito importantes pra ele, tá entendendo? O velho é convencional, saudosista. Depois, sei lá, pra que chatear o velho? É, mas, sabe, eu... contanto que ele não venha cobrar o neto... Amor, o maior desejo da vida dele... Aliás, até eu nem censuro, viu? Acho um desejo até muito natural. Ele quer um neto. Ponto final, vamos dar um neto pra ele. Porque também nós dois queremos que ele tenha um neto. Sentindo falta. É, sua artídia semanal, hein? É verdade. Do meu admirador anônimo. É. E essas flores? É do tal Porfírio. Ah, Porfírio, aquele da primeira mesa. É. Ele está amarrado na pipeta. E manda flores para você. Não tem coragem de se declarar. E bate louco, bate criminosamente o coração mais do que a mente, bate o pé mais do que o corpo poderia. E se você mentalizasse na folia, sabe lá se não seria a solução. Pra de manhã pensar melhor, ficando fosca a incompatibilidade entre corpo e consciência iria desaparecer. Corpo preparado pode ser iluminado com a luz de uma fogueira. Seu pai mandou cobrar o aluguel lá do teatro, Travis. É, eu já soube. Não deu jeito.
Théo, pede a ele, para esperar um pouco, a gente vai mexer no espetáculo, vai botar números novos. Tio velho, em certos assuntos, eu vou te contar, ele é intransigente. Para ele, o que é certo, o que é errado, eu conheço bem o jeito dele. Você não faz isso nem pela sua pepita, hein? O velho é fogo. Até eu só pedi para esperar, só para dar uma folguinha, pelo menos 15 dias sem olhar para a cara do cobrador. Não, aquele cara lá não era o cobrador, não era o Zeca. Era o melhor empregado do velho. Bom, foi uma deferência, né? Ah, uma deferência. Deferência, uma alma, viu? Uma alma. Calma aí, gente. A gente já resolve isso no instante. Calma aí. Vamos resolver logo e pronto. Não se discute mais. E a espera pela consciência de corpo e decadência, faz a sua consciência morrer. Elimina o que o povo não precisa e não precisa pra pensar a vida de casa de prazer. E você dançar a noite inteira não significa da bobeira de manhã estaria na não esquecer. É, busca do supremo equilíbrio. Acabou o problema. Não precisa de esmola aqui não. Que dia? Você dá de esmola pra gente? Não tem esmola, não tem esmola. Por que você telefonou então, hein? Só se for ficar dinheiro, que foi o tipo de dinheiro. Seja burra! É burra mesmo. É tua morte. Já morreu. Então é teu pai. Vamos parar. Você gosta de escolher uma família? Eu vou rasgar essa porcaria! Espola! Eu não quero espola! Pode sair! É isso aí! Busca do supremo equilíbrio no processo de inteligência, sua mente faria. Criminosamente, coração maduramente, bate o pé maduro que eu poderia. Gosto da senhora que não vai com a minha cara, né? É isso mesmo, não vou mesmo. Também não vou com a sua. Melhor azar seu. Devia estar no asilo fazendo crochê. Você que vem de pro asilo, vai, maluco. Vai pro asilo fazer crochê, vai. A sua avó, a sua mãe, que diria. Tu tem casa na cabeça, desgraçado. Vai lá procurar sua turma, bater papo lá. Mão branca, mão branca. Ô, mão branca. Pegadinha. Eu gosto dele. Eu morro por ele. Para de miar, menina. Eu gosto dele, tia. Ah, eu não garro o teu gosto. Gostar, fica gostando por filho. Aquele sim que era um cara legal. Um homem elegante, bonitão, charmoso. Ele sim. Ah, fica gostando dessas bobagens. Eu não acho, não. Ah, você não acha porque você é uma burra. Uma burra que você é ter coragem de rasgar um cheque. Deus que me livre. Eu ia me dar uma doença na minha mão, mas eu não rasgava cheque nenhum. Que isso, tia? É isso mesmo. Burra. Eu não gosto de receber esmola, não, você tá? Você é muito orgulhosa. Esse orgulho tem que acabar, que a gente vai morrer, minha filha. Vai todo mundo pra debaixo da terra virar minhoca. Vira minhoca. Que isso, tia? Minhocão. Você vai ser minhocão. Uma cara bem gorda. É isso mesmo. Imagina... rasgar, não aceitar o dinheiro do velho. O velho tem dinheiro que não acaba mais. Como tem dinheiro aquele homem? Tem dinheiro de dar raiva. Aquele edifício enorme que era dele, onde tem o Mambembe, é dele. É dele. O homem tem dinheiro que não sabe onde botar. Ele tá doido, o homem tá doido. Tem até um aras, é dele. Mas é luxo de gente rica, tia. É gente rica. Isso mesmo, não devia nem me cobrar, nem cobrar aluguel, nem cobrar, devia chegar da dado. Imagina que beleza que não era chegar. Não, é dado pra vocês. Imagina, a gente ia falar bem dele. Eu vou falar um negócio pra senhora. Eu gosto tanto do Théo, que se ele não fosse, quer dizer, se ele tivesse a cabeça legal, se ele não fosse... Um bilolado. Ele é um bilolado, aquele é um doido varrido. Pois é, tia. Eu casava com ele. Mas casava como, menina? Como é que você ia casar? Ele já te pediu em casamento? Mas ele é gamado em mim, tia. Ele já te pediu em casamento? Tá aí, ó, menina. Essa minha sobrinha é muito nova. Ei, vai devagar, hein, parceiro? É. Meu nome você não sabe, mas o seu eu sei. A gente tem se encontrado por aí, pela noite, no Mambembe. Ah, no Mambembe. Quer dizer que você frequenta o Mambembe lá, ou... Tô lá toda noite. Gosta do show, né? É regular. Eu tenho visto você sempre com a primeira reserva, a Pepita. É. Nas antigas, hein?
agora acabou. Ah, acabou. Obrigado. Como é que você chama mesmo? Meu nome é Porfírio Padilha. Pepe. Seu nome eu sei. Você é Maldonado. Filho do velho Maldonado. É? Tô sem sono. Você brigou com ele porque quis. Sabe que eu sou uma cretina? Eu não costumo desmentir ninguém. Aquele cheque com tão boa vontade, quer dizer, podia ter apanhado o cheque, ficado com o cheque, a gente tava numa... É verdade. Que mancada que você deu em rasgar aquele cheque. Vamos lá, levanta. Vamos lá, levanta, irmão, vamos pra cama. Tá ficando é dormir. Não, Théo, não solta o corpo desse jeito, você é muito pesado. Vamos lá. Ah, me despachou. Maria do Carmo? Pois você vai casar com o Maria do Carmo, Théo? Que negócio é esse? Você andar só sabicando de noite por aí. Théo. Maria do Carmo é tão boazinha. Olha, ela telefonou pra você. Perguntou algo pra você, viu? Ô, Léo, se você tá arrependido, desmancha esse noivado. Ela não aceitou meu cheque. Que cheque? O cheque. Cadê o cara que me trouxe? Já foi. Vamos embora, vamos subir. Amanhã você conversa, você precisa dormir. Vamos embora. Corrilho. Corrilho. Onde está o cavalo? Belinha, o que foi que meu filho disse a você? Ele disse que vinha almoçar. Mas não veio. Pois não, o Walter já ligou. Ele vai chegar mais tarde. Afinal, meu Deus, não aconteceu nenhuma tragédia. O Walter se atrasou só isso, paizão. Mas não está certo. Que fosse ao Jockey mais tarde. Quando ele chegar, vocês conversam. O almoço aqui em casa aos domingos é sagrado. Só falta quem estiver doente ou quem tiver morrido. Marara. Mas afinal, o que é que deu no seu marido, hein? Antes de ser o meu marido, ele era seu irmão. É. Agora, vocês conhecem bem o ponto fraco do Walter, né? Primeiro, o Walter almoçava com a gente, não é, Théo? Ele conhece o paizão. Eu acho que ele agiu muito mal com ele. Bom, também vocês estão fazendo um cavalo de batalha por nada, hein? Ah, Théo, você sabe a importância que o paizão dá a esse almoço nos domingos. Desde que a mamãe morreu, né? O paizão quer ver a união da família, quer ver todo mundo junto, reunido. O que você acha, Zeca? É, ele sempre lutou pela preservação da família. E conseguiu. Peraí, Zeca. Não tem ninguém aqui perfeito, hein? Não, mas todos se dão bem. Todos se estimam. E esse era o objetivo do velho. É. E o meu marido estragou tudo hoje. Você fez a ligação que eu te mandei fazer pro Rio? Eu fiz, Lucinéia. Você fez, né? Direitinho, né? Sim. Você não falou com o Roberto Carlos? Falei, ele está no iate dele, no Lady Laura.
Ah, nós precisamos dele. Será que ele aceita o contrato para vir fazer o nosso show? Poxa, porque precisamos de uma turma da pesada. De uma turma de arranca-rabo mesmo. Eu quero que o teatro venha abaixo. Preciso de gaitas. Olha, de dinheiro. Saiu o anúncio pedindo eletricista. Precisa de eletricista bom, hein? Ele precisa de gabarito. Ele precisa sabe lidar com o estroboscópio. Que sabe lidar com esses aparelhos para fazer o movimento de luz para baixo, para cima, vai ser uma beleza. Se Deus quiser. Bom, então tá tudo. Ah, é verdade. Você falou com o Assir Franco para vir? Ele veio falar com você terça-feira. No duro? É, prometeu, né, doutor? Que ótimo. Meu Deus. Você tem trabalhado muito, seu amor da minha vida. Queridão, queridão. Gabari! Não esquece de rolar a cortina, senão eu te mato. Volta aqui, pai. Que é isso? Mambembe. É circo? Não, uma espécie de teatro. É? High five. Disse aquilo mais ou menos, lembra? Eu via sapendo lá no circo, ajudava de vez em quando. Não compara, Jaci. Que é isso? Lá onde a gente morava é o fim do mundo. Aqui não, aqui é a capital. Ele precisaria fazer a mesma coisa, pai. Depois no curso, eu vou lá, me informo. Pra acertar, eu deixo ele dar o cavalo de uma vez. Jaci, pegando esse emprego de eletricista, vai ser difícil você abrir o jogo. Quer dizer, aparecer que nem mulher. Quando juntar um pouco de dinheiro, pai. Economizar, entende? Enquanto isso, eu vou procurando um advogado para ele me explicar o que eu tenho que fazer para a minha empresa. Afinal, a carteira que eu uso é do meu irmão, né, pai? E o nome também, né? Quem sabe tem um jeito de eu não pegar a cadeia. Ah, filha, teu pai é um ignorante, sabe? Não sabe nada. Eu acho que você devia procurar uma pessoa que entenda, né? Uma pessoa formada, inteligente, para te explicar tudo isso. E depois vai ver também que o ordenado aqui, ó. Eu topo. Nem que seja a mesma coisa. Eu tô por aqui de lidar com cavalo, pai. Juro, eu gosto de cavalo, mas não aguento mais. Vou me arrumar. Você vai hoje? Agora. Fala, Zé. Oi. Pensei que Maria do Carmo viesse. Eu não convidei. Fez mal, Théo. Fez muito mal. Você sabe que eu gosto dela. Mas eu não vejo a hora de vocês marcarem esse casamento. Oh, pai, você sabe o motivo. É claro que eu sei. Um tratamento que leva tanto tempo. Há quase 6 anos que você não sai disso. Sr. Maldonado, tratamento é assim mesmo. É uma coisa demorada. A gente é leigo, não entende, hein? Não, ninguém tem mais interesse em se curar do que eu, né? Acredito. Mas eu sinto muito isso. Você não está em forma ainda? Mira, que isso, Théo? Também não é assim. Essa confusão toda não chega a te complicar. É, mas atrapalha. Profissionalmente, você é ótimo. Seus resultados são 100%, concorda? Mas agora, quando aquilo começa, é uma tragédia. É que tá, né, pai? Como é que eu posso marcar o meu casamento desse jeito? Não dá, você entende? Eu tenho direito de atormentar a vida da minha mulher, né? Eu mesmo me sentiria inseguro, muito inseguro. Você já imaginou se na hora, de repente, eu tenho que me curar, você tá entendendo? É por isso que eu tô fazendo tratamento. Psiquiátrico. Análise, né, pai? Fazendo análise. Bom, eu vou ver a Maria tocar. Tchau, hein? Tchau. Tchau. Tchau, velho. Já te disse pra não entrar assim, ouviu? Bate na porta. Quase você me pega pelada. Bom, fecha com a chave, né? Fecha com a chave, mas às vezes não dá tempo, né? O que é? O que tá acontecendo? Consegui. Consegui o quê? Ah, ele tá aí fora. Sentamos à mesa com uma hora de atraso por sua causa. Acha bonito de vez? Eu não admito, seu Walter. A noite aqui em casa é na hora certa. E com todos os seus filhos presentes.
E não volte a fazer isto novamente. Eu te amo tanto. Vida e morte juntas num anseio. Beijar teu seio, teu corpo inerte penetrar. Eu te amo tanto que é impossível alguém querer como eu te quero. Alguém amar como eu te amo e venero. Tenho certeza que eu nasci só pra te amar. Legal, legal. Então, resolvi dar uma parte aí no nosso show, né? Vamos, vamos. É, você tá com você, vai gostar muito. A casa é muito boa, muito simpática, muito movimento. Você sabe como é, né? A gente tem que fazer um show bem gostoso. Porque agora a moda é essa, casa assim como a minha, né? Tem algumas aí, são poucas, mas tem algumas. E tem o show, aquela coisa toda, depois tem comida, mulheres, um movimento louco, sabe? É. Nós temos, queremos incrementar o show, tá entendendo? Uhum. Mas tudo bem, gostei da casa, a casa bonita, é você é ótima. Obrigada. Mas... É isso aí. E o cachê? Bom, que cachê, pô? Vamos falar primeiro do espetáculo. A gente tem que primeiro começar na arte, pra depois a gente resolver o que tem que fazer. Ao invés de cavalo, você devia estar pensando em me dar um neto. Ah, pai, tem dó, poxa. Mas afinal de contas, o que é que está faltando para você e Belinha me darem um neto? Ah, sei lá, paizão, sei lá. Sei não. Todos os meus amigos têm um neto. Só eu que... Eu me sinto frustrado, me sinto diminuído. Cafézinho, vem agora. Eu quero um neto. Você não trabalha aqui. Quem é você? O que está fazendo aqui? Eu vim por causa disso. Ah, sei, mas você entende dessa coisa mesmo ou não? Sim, senhora. No duro? Sim, senhora. Porque para ser eletricista precisa saber, hein? Nem para cá querer pensar que é só acender e apagar a luz, sim, não. Não, eu tô por dentro. Tá por dentro, né? Sim, é, então tá. Toma conta dele. É o novo eletricista. Sim. Manda um abraço. Deixar.